Alfa 11 aí, Alfa 11 aqui, é, policial baleado aqui, é, Joana Angélica aqui, próxima sede da Áspera aqui. Tentaram pegar Prisco aqui. Tiro de 12 aqui no carro. Aí, ó, fizeram com os colegas aqui agora, ó. Não mostra a cara não, velho. Não mostra a cara dos colegas não. Alvejaram os colegas aqui, ó. Deram no carro dos colegas aqui, ó. Tentaram pegar Prisco, extrair Prisco aqui, ó. Alvejaram os colegas aqui agora, Nazaré, ó. Ó a covardia aí, ó. Os colegas bateram o carro aqui, ó. Atenção aí, aos colegas aí que estão aí, ó. Estão dormindo. Só desgraça, estão dormindo. Isso é por causa de vocês, porra. Que estão indo pra rua. É bando de desgraça. Os colegas foram alvejados aqui, porra. Aí, velho. Vieram fazer uma covardia aí, velho. Peraí, pô, deixa eu falar, miséria. Porra, eu tava no carro, só que eu troquei o carro. Aqui na Áspera aí, pô. Alfa 11 aí, ó. A viatura diária aí, vem pra cá aí, porra. É Prisco. Vem pra cá aí, velho. Amor de Deus. Vem meus irmãos lá, pô. Respire, Prisco. Vem ali, vê se ele tá bem. Já foi. Covardia aqui, Alfa 11 aí, viu? Alfa 11. Tentaram pegar a Prisco aqui, balearam o colega aqui, viu? Essa desgraça. Rio de 12, tem um colega baleado aqui, viu? Covardia. Sinal de covardia, pô. Essa porra vai virar, mano.